Oi, meus babies! Bom, no vídeo de hoje, como vocês viram no título do vídeo, hoje eu vou fazer uma penteadeira para as babies, gente, isso mesmo. Vamos ver a reação delas. Eu vou aproveitar e vou ensinar tudo para vocês. Já peguei aqui alguns materiais que talvez eu vou estar precisando, né, para fazer a nossa penteadeira. Então, tem cola, tesoura, tem papel colorido, papel contact para encapar, tem papel alumínio, peguei bolinhas de isopor. Uma caixa e papelão. Vocês pegam uma caixa do tamanho que vocês querem a sua penteadeira. A minha vai ser desse tamanho, tá vendo? E a gente vai encapar ela. Como eu tenho esse papel contact aqui, ele já tem o adesivo, né? É mais fácil. Mas para quem não tem, gente, é só pegar esse papel colorido, ó, e encapar também, que dá certo. Então, eu vou encapar com essa estampa aqui, ó, que eu achei bem bonita. Pronto, encapei, né, a mesa da nossa penteadeira. Ficou assim, gente. Aí, com um pedaço de papelão, vocês vão recortar, pode ser quadrado ou esse formato que eu fiz assim, tá vendo? Pra colocar aqui na parte de trás, ó. Tem que ser a medida aqui, ó, da caixa, tá? Que aí vocês vão colocar dessa forma, vão encapar o papelão e colar aqui atrás. Porque essa parte vai ser onde a gente vai colocar o espelho. Então, eu vou começar passando a cola pra gente encapar. Depois você vai pegar o seu papel alumínio e recortar o tamanho que você quer o espelhinho da penteadeira. Eu recortei o meu em círculo, você pode recortar em quadrado, no formato que você quiser. Ó, tô passando a cola, a gente cola ele bem aqui no meio. A minha ideia, como eu tenho essas bolinhas de isopor, eu vou partir elas bem aqui no meio. Porque as bolinhas podem ser tipo a luzinha, né? As lâmpadas aqui da nossa penteadeira. Aí vou colar em volta. Aí eu vou colar nossas bolinhas em volta do espelho. Depois de colar as bolinhas e decorar, né? Você vem com a sua cola e passa aqui para você colar na sua caixa, né? Aqui atrás, ó. Eu tenho esses strass aqui em formato de coroa. E eu acho que eu vou colar bem aqui, ó, para decorar. Eu também tenho esse rosinha aqui, que eu acho que eu vou colar em volta do espelho. Vamos ver se vai dar certo. E olha só que lindo que ficou, gente, essa decoração que eu fiz com os strass no espelho. Eu adorei. Ó, praticamente já tá pronta a nossa penteadeira. Só que eu ainda vou fazer mais uns detalhes aqui na parte da frente, ó. Vou colocar esse papel aqui para ser umas gavetinhas. Recortei dois pedacinhos de papel, vou passar a cola aqui em volta para a gente colar ele na caixa.
porque vai ser umas gavetinhas, né, de mentirinha. Coloquei os puxadores aqui das gavetinhas, gente, que é uma bolinha de miçanga. E tcharam, gente! Olha que lindo que ficou essa penteadeira, sério, eu amei muito. Eu tenho certeza que as meninas também vão amar, porque elas estão nessa fase de vaidosa, se cuidar. Então eu tenho certeza que elas vão gostar muito. Eu já vou organizar aqui a penteadeira com vocês, com algumas maquiagens delas, ó. Elas têm bastante. E tudo isso ficava guardado, né, gente, dentro da gaveta. Então eu acho que isso aqui vai ser muito bom, né, pra deixar mais organizadinho as coisinhas delas. Ó, aqui é os esmalte, os Carmed, que elas dividem, né, pentinho, escovinha pra elas se arrumar aqui, ó, de frente o espelho, maquiagem também, tem essa, um pincelzinho, tem essa aqui também, ó, que ela tem bastante coisa, deixa eu ver se eu consigo abrir pra mostrar pra vocês. Peraí, gente, que eu tô só com uma mão, tem sombra, tem blush, tem batom, essa aqui elas amam. Deixa eu fechar aqui, colocar aqui atrás. E vou tirar essa aqui também, ó, que tá no saquinho. Mas são batonzinhos. Olha que gracinha, gente. Batonzinho em formato de cavalinho. Vou tirar esse. Opa. Pronto. Alice, o que é que você achou da penteadeira? Mãe, ficou muito linda. Eu amei. Gente, deve que vocês estão se perguntando, ai, mas por que que a Alice, né, tá vendo primeiro do que as meninas? A Alice, pra quem perdeu os últimos vídeos, ela levou uma advertência na escola, né, dona Alice? É, foi. Por mau comportamento, falta de respeito com as coleguinhas, por conta das unhas que ela estava, né? Pra quem perdeu esse vídeo, volta aí, porque tá muito legal vocês acompanhar. E aí, ela tá em casa, né, esses dias, então ela viu eu fazendo, né, então... Por isso que ela tá vendo, né? Primeiro que as meninas. Que nota vocês dão pra essa penteadeira, gente? Sério, ficou muito fofa. Bom, quem fizer, me marca lá no Insta. E as meninas estão na escola agora, eu vou lá buscar elas. E vai ser uma surpresa, né? Como eu falei. Então, eu peguei aqui um pano que eu vou tampar a penteadeira pra elas não verem. E quando elas estiverem aqui, eu vou tirar o pano pra mostrar. E aí eu vou gravar tudo pra vocês. Professora! Oi, meninas! Oi, mãe! Oi, mamãe! Meninas, deixa eu já avisando vocês que quando a gente chegar em casa eu tenho uma super surpresa. Sério, mãe? Super surpresa? Ai, o que é que será? É surpresa! Calma, calma, meninas! Ai, mãe, deixa a gente ver logo! Que tamanho de presente é esse, mamãe? Eu vi primeiro! Por que que ela viu primeiro que a gente, mãe? Meninas, vocês sabem que a Alice tá esses dias em casa, então ela viu eu preparando, né? Ah, é mesmo? Já tinha me esquecido que você levou a advertência, né, Alice? Tá, meninas, tão preparadas pra ver? Sim, sim! Ó, eu espero muito que vocês gostem e lembrando, é pra todas, tá bom? Tá, mãe! Um do Lacitara! Meu Deus! Minha nossa do chá de camomila! Mãe, você fez uma penteadeira pra gente! Foi, meninas, pra vocês colocar suas maquiagens, se arrumar, porque eu sei que vocês estão bem vaidosas, né, ultimamente, se arrumando. E aí, vocês gostaram? Sim, sim, sim! Eu, mãe, mãe, eu amei, ficou muito bonito, mãe. Então, gente, esse foi o vídeo fazendo uma penteadeira aí pras meninas. Ensinei vocês, espero muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar. Porque, sério, gente, eu amei muito cada detalhe, ficou muito fofo. As meninas também adoraram, super aprovado. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo. Deixa bastante like pra mim trazer mais vídeos como esse. E se inscreve aí no canal pra não perder nenhum vídeo. Um super beijão e tchau! Oh.
Meninas e meninos, agora eu tenho uma caixa postal. Se vocês quiserem me enviar cartinhas, desenhos, presentinhos, eu vou amar.